bajego son João aqui. Agora o trilho sai de trás daquela casa. Simbora. Simbora, meu. Tá bem descaracterizada a trilha. Simbora. Bem, pelo menos o trecho da trilha no vale continua aqui. Meu, antigamente, né, não tinha essa caixa d'água. Isso significa que a especulação imobiliária já vai sumir com esse vale. Uma pena. Nosso caminho subindo o morro, nossa, tá bem modificado. E tem marca de máquina aqui. Tá tudo queimado, infelizmente. Parece que vão fazer algo aqui. Uma merda. Vai por aqui. Aqui já se transforma numa estradinha. Sempre acompanhando o vale lá daquele afluente do São João. Vamos embora. Após vencer uns obstáculos no caminho, pronto. Agora a gente continua seguindo o vale adentro. Ó, o vale adentro. Acompanhando sempre essa trilha. A trilha agora tá bem batida, tá mais de boa. Sempre acompanhando o vale. Batinho mais fechado. Mais nada do outro mundo. Bambuzinhos, floresta dos bambuzinhos agora.
vista do alto do vale. E a trilha em tese termina aqui nessa nascente. Termina nessa nascente aqui. Água potabilíssima. Pode confiar nessa nascente. Arr. Arr. Seguido pelos bambuzinhos, né? E né, deixando já a nascente de lado, a gente vai sair num terreno mais aberto lá embaixo. E lá a gente vai ter que dar um jeito de sair do morro. Bora ainda pela trilha. Tô escalaminhando lá esse último trecho de encosta, porque o vale... Então, porque o vale ficou lá embaixo. Olha lá, o vale ficou lá embaixo. E eu tive que escalar minha encosta aí pra não sair pela fazenda. E tem cachorro lá. Olha lá o mirante do Itapevi, lá o condomínio. E o vale aqui bem do lado. E aqui está toda a extensão do vale que a gente subiu. E o famoso mirante do Itapevi aqui em cima. São Paulo ao fundo, Itapevi e o Pico do Jaraguá bem ao fundão. Adiós, mirantes del Itapevi.